Hã? É, sem gás! Olha lá! Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite! Bem-vindos ao módulo 2 da, da semana da aprovação, semana da aprovação 12! Começou, começou o módulo que o Bruno Meira gosta muito, né? Bruno Meira, né, que tá virando especialista na parte da onde? da análise técnica, né? Então tá vendo, um especialista aí, né? Tá acontecendo? É isso aí, ó. ó a Dani, bora! ansiosa para essa prova. Boa noite, boa noite, boa noite. Entrei só para ter ainda mais certeza que o bicho vai pegar, né? Olha lá, ó. poupando e viajando, né? Olha só, né? Esse é esse é perfil que é perfil comercial, né? Tá ali, ó, né? Então quem não segue o poupando e viajando eu também não então mas fica aí para dar um apoio para algum aluno nosso né e aí o oh, Lucas Pastora e aí meu time Alessandra e aí olha só boa noite então mas isso aí não vai ser suficiente eu preciso da, da garrafa é isso não será suficiente ó oh, não não tomo tomo dois litros de água só nessa aula aqui boa noite boa noite boa noite então a gente vai com o módulo né o módulo que esse módulo já foi muito terror hoje não é mais tanto terror assim a prova ela tem sido mais curta né a galera não tem tido problema de tempo, né? Mas o que diminuiu o grau de dificuldade do módulo 2, aumentou o quê? O módulo 1. Um. Ficou muito mais difícil, né? Então, galera, nós vamos começar esse módulo aqui, o nosso módulo 2 hoje, né? Se não souber a questão, qual a letra mais indicada no chute? Não, mas aí. <laughs> É aquela que tu menos marcou, né? Aí, né? Aí não é né? Então é, esse é o ponto, né? Vai ser. Módulo 1 e módulo 2, a que você menos marcou, você chuta, tá? Essa é a nossa ideia. Beleza? Então, quais são os nossos recadinhos de hoje? Primeiro recadinho é: se inscreva no canal. Não se esqueça de se inscrever no canal Rafael Toro, da Academia Rafael Toro, porque se você não tiver inscrito no canal, não emite a certificação de vocês. Não emitem. Não é verdade, Gerson? CPA10. A gente já viu pessoa tendo cancelado a certificação da CEA, porque a Ambima foi lá olha, Deixa eu ver se assim, tá seguindo que nem o Ravel Toro. não tava. Não vou emitir e tudo mais, né? É isso que aconteceu. É, putz, essa aí não dá. Pior que os caras pegam né uns, umas, uns cortes, vai dizer: não, Olha só o que o Toro tá falando, né? Paulo Narsal? Ah, é só uma... É, então. Os cortes do bem e do mal. E aí, os caras os do meme foi, né então manda só e ele falou assim não e até deixei a galera fazer uns cortes e juntar uns pedaços bem diferente que não era essa a resposta entendeu é foda se um o dá 80. bota 80 bota aí bota lá bota tô precisando de uma camisa GG né já tô ficando meio gordinho aqui né de novo ó né tem que ó mas eu vou ter que voltar a quando a treinar só na volta de semana da aprovação né na... <laughs> <laughs> é, não, não, vamos lá. Ó, tô fiscalizando os likes, hein? Ó, é isso aí, ó, tá? Chuta em letra C que se não souberem, tá? Então vamos começar o nosso módulo 2! É isso aí, olha só, vamos começar, começar, começar. É isso? Partiu? Foi, Jercinho? Jercito? Foi! Vamos começar, tá? Hã? É, então é o seguinte, quantas pessoas nós temos aqui na live? 300, que Quantos likes a gente tem? Não, não pode. Tem que ter no mínimo 70% para começar a live. Tem 300 pessoas, tem que ter 200 likes. Tem que tiver te 200 likes, e eu começo a aula, né? É isso? O Thales mandou. E outra coisa, né? Que não sei se você sabe, mas a gente tem um programa de indicação que se chama Indicatoro. Isso aí. Quer conversar sobre ele, Thales? Chama nos Vem cá, Thales, explicar para ele. Vem cá, vem cá. Vamos dar uma salva de palma pro Thales. Ó, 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 ó. Thales, explica para nós o que é o indicatoro. Com muita adoração. O indicatoro é um programa de indicação da Academia Rafael Toro. Boa! Ah. Como é que funciona o programa de indicação da Academia é... da Rafael Toro? O indicado ele recebe 10% de desconto e quem indicou recebe um cashback para adquirir uma nova certificação. Então você vai pensar no seu futuro e ainda ajudar um coleguinha. Um coleguinha, é isso? É isso. É isso? então tá bom, né? Então, ó, se você gostou, você ia recomendar o nosso curso de graça, né? De graça. Agora o teu amiguinho vai ganhar 10% e você também, né? É isso, né? é os dois. E aí vocês vão poder comprar outros cursos tudo para pode dizer qualquer curso da academia, né? E eu gostei de um depoimento hoje, né, de uma aluna falando que só pela questão que ela viu eu comentando. O aluno, Foi o Fernando, foi o Fernando. Foi o Fernando? É, foi o Fernando. Então, o Fernando escreveu: assim, "Só por essa questão eu já pagarei o curso todo de novo." Mas eu mandei um e ele tá? Ah, então daí, aí é a, a, a frase a, a frase mentirosa, né? Não, a gente quer o valor do Pix, né? Tá, mas vamos começar igual aqui, vamos começar aqui, ó. ó, Voltou a questão? Voltou a questão. Um investidor que deseja diversificar sua carteira decide investir em criptoativos, tá? Lembrando que os fundos de investimentos agora, para a prova de abril, podem investir até 10% em criptoativos, tá? 10%. Ao analisar as opções existentes, opta por investir em uma moeda que apresentou o maior rendimento nos últimos 12 meses, né? 12%. Né? é, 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 é né? Ao atuar dessa forma, o investidor apresenta mais claramente o viés da heurística do que. Né? Então, olha só, tá? Tem dois pontos interessantes que a galera se confunde aqui, tá? Dois não, vou botar três. Deixa eu ver qual que é a próxima aí, só pra eu ver ali, a próxima ali pra mim, só pra ver se eu vou falar as mesmas coisas na próxima ou não, né? Então, ó, ah, é, pode voltar. Então tá de boa. Então, então é o seguinte: ó, qual que é o ponto? Tá aqui o bonequinho aqui, que é o nosso bonequinho azul, e aí, normalmente, quando vocês leem a palavra passado. Passava e Ah, já sei, passado. Como é passado, né? Eu já sei que aí eu vou fazer isso aqui para o futuro e aí eu represento. Representar, né? Aí eu represento para o futuro. Então, quando acontece uma coisa no passado, eu já sei que é representatividade. Representatividade. Só que se você aprendeu dessa forma, você decorou dessa forma, você vai errar um monte de questão. Vai errar um monte de questão. Por quê? Por que, que você vai errar um monte de questão dessa maneira, tá? Porque o seguinte, ó. Praticamente tudo na sua vida é passado. Não é verdade? Não tem como você viver o futuro, né? Não tem como. Tudo é passado. Então você não pode se apegar à palavra passado para chegar e marcar representatividade. Mesmo que essa pergunta, a resposta seja representatividade, né? Mas qual que é o intuito? O intuito é que quando uma informação informação for nova e estiver de fácil acesso na sua cabeça, acesso, informação nova de fácil acesso que mude a tua tomada de decisão, o que que acontece? A gente chama isso aqui de disponibilidade, ó, disponibilidade, tá? Então essa é uma coisa, beleza? Quando eu estou pegando de fato o passado, né? E eu tenho uma amostra do passado. O que é uma amostra? É um pedaço, um pedaço de uma totalidade. Totalidade, né? Porque a totalidade a gente chama de população totalidade e é uma amostra, é um pedaço, né? Então, o que acontece? Quando você tem um fragmento e você usa esse fragmento acreditando que vai acontecer no futuro, isso é a representatividade. Né? Então, aqui ele falou o quê? Que nos últimos 12 meses, ou seja, é a totalidade, não é um pedaço, né? Os últimos 12 meses foi bom. Então ele acha que o futuro vai ser. Bom, também, bom, por causa disso. E é por este motivo que é a representatividade. Só que existe um outro erro também quando acontecem essas coisas do passado. Qual que é? Quando eu digo o seguinte, ó, no passado teve um número, 20. E aí eu acredito que esse número vai acontecer no futuro. Mas é um número? Sim. Então, quando for um número. Um número específico que aconteceu no passado, daí eu vou estar tá preso com uma âncora. Então é uma ancoragem. E é isso que acontece. E como é que você pode identificar uma ancoragem? É o seguinte, ó. Pensa que você está aqui num barquinho, ó, e aqui tem um boneco, ó. Deu um bonequinho aqui. E aqui está o um mar, ó. lá é né? E aí você jogou o quê? Uma âncora. E essa âncora é um número, beleza? Ok, como é que eu identifico? Mesmo que venha ventos, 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 ventos. Esse barco não se mexe. O que é o vento? O vento são notícias novas. Então, mesmo vindo notícias novas, fatos novos, você não muda a sua tomada de decisão. E quando você não muda a sua tomada de decisão e continua preso num número, isso que a gente chama de ancoragem. Mesmo que esse número seja no passado. Essa é a nossa ideia. Então, se você entender esses três casos, você não vai mais errar, entendeu? Então agora ele falou o seguinte, ó, ó, o retorno dos últimos 12 meses, qual que é o retorno? Tem um número? Não, não tem um número específico, não tem não. É uma informação que aconteceu agora, uma informação recente? Não. Ele é uma amostra, ele é um pedaço, um pedaço é os últimos 12 meses, de 36, de 60, de um pedaço. E por isso a gente vai representar aquele retorno que é, foi muito bom, para o futuro. Agora, quanto é esse retorno? Não falou. Então, eu não tenho um número aqui para definir que vai acontecer aquilo. Então, por isso é a nossa representatividade, a nossa letra B, B de Brasil. Ok? Combinado? Sim, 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 sim. Então, vamos para a próxima aí, ó. Ok? Então, eu trouxe os três casos para vocês verem a diferença de ancoragem, representatividade e disponibilidade. É uma coisa que está muito fácil, está disponível no meu cérebro, tá? Então, vamos para a próxima, né? Dois clientes, X e Y, né? Aversos à perda, aplicam no mesmo fundo multimercado. Sendo que X investiu quando a cota valia 1,140630. Então, quando é que botou aqui, ó? X, cadê X? 1,140630, né? E Y? Y investiu a qual valor, ó? Investiu a? Negociada 1,113368. Então, cada um comprou essas cotas aqui. X comprou por um preço mais caro do que Y. Legal. Hoje a cota está valendo 1,139497. Então, está exatamente na metade do caminho, metade. Ó, tá aqui. E o valor da cota é 1,139447. É isso, né? Então, as atitudes esperadas de x e y, respectivamente, considerando o viés cognitivo de aversão à perda, o que vai acontecer? Aversão à perda. O que vocês vão fazer? Toda vez que eu estou no lucro, eu realizo o lucro, ou seja, eu vou vender minhas cotas, vou resgatar minhas cotas. E toda vez que eu estou no prejuízo, eu vou manter o que eu tenho. Eu não vendo no prejuízo. Então, quais são as tomadas de decisão dos dois? O X vai manter a sua posição e o Y vai realizar o lucro, vai botar o dinheiro no bolso. Aí eu te pergunto: tem lógica isso? Pô, tem em torno, o cara tá lucrando. Mas, a tua tomada de decisão de comprar ou vender, ela não deve ser tomada baseada no preço que você fez, mas sim se este ativo aqui se ele está barato ou se ele está caro é isso e como é que você analisa barato ou caro você analisa retorno por risco foi isso que Markowitz falou no seu prêmio Nobel de teoria moderna dos investimentos de 1950 lá quando ele trouxe essa parada toda né e aí ele falou isso aqui gente, ó ó se eu analiso o retorno por risco está valendo a pena eu compro se tá não vale a pena eu vendo tá caro e não porque o preço que eu paguei. Agora, isso aqui foi o cano, né? Que descansa em paz, né? E aí, ó, aqui, né? Faleceu semana passada, né? Faleceu semana passada, né? Então, ó, ele trouxe isso aqui. Ele falou que não, que as pessoas, elas não são assim tão racionais como o Marcovitch falou. As pessoas são muito comportamentais. Y venderia e X manteria a posição, mesmo que isso não faça nenhum sentido. Então, a resposta que para nós é a nossa letra D: manter e resgatar. Beleza? Combinado? Ok, ok, ok? Então a gente não pode perder essas questõezinhas aqui, né? Então vamos para a próxima, né? Questão 2, 3 agora, né? Ó, nas operações de aluguel de ações, o BTC, né? Alguém sabe o que significa BTC? Hein? Alguém sabe o que é BTC? Essa é outra, essa é outra ordem. <laughs> essa é outra ordem, tá? BTC, tem uns que chamam de Bitcoin, né? Bitcoin, né? BTC é Bitcoin, mas no Brasil, BTC é o Banco de Títulos e Custódia. Esse é o BTC, né? Então ele é um banco, né? Que esse não, não é mais o Banco do Inter, porque não tem título. <laughs> yeah, yeah! Isso me alegra? Óbvio que não, né? Óbvio que não me alegra, né? Mas o BTC é isso, o BTC é o banco título custódio. Para que que é esse BTC? Tá aqui, tá um bonequinho aqui, ó, e aí ele tem um quadradinho que ele comprou, ele comprou esse quadradinho, Esse quadradinho que é ações da Petrobras. Da Petrobras, Petro4. E aí ele tá em carteira. Ele tá em carteira com essas ações. E aí ele vai ganhar o quê? Quando a ação valorizar, receber os dividendos e a parada toda lá, tem tipo direito, de votar e tudo mais. Só que ela tá parada. Ele não tá usando essas ações. Não tá, não tá, tá lá só guardadinho. O que ele poderia fazer? Ele poderia pegar essas ações aqui, ó, e colocar num lugar chamado BTC. E aí essas ações, mesmo que seja dele, dele tá aqui paradinha, tá guardadinha aqui. para quê? Porque se vier uma outra pessoa e disser assim: ó, me empresta tuas ações, eu não quero comprar tuas ações, eu só quero emprestado. Emprestado? Exato, só quero emprestado. Tipo uma locadora. Você é proprietário do carro, tu bota lá do teu carro da localiza, como se pudesse fazer isso, né? O que aconteceria? Alguém pegaria o teu carro e alugaria ele. Ah, é? Pode fazer isso? No mercado financeiro pode. Ele pega isso aqui emprestado. E para que, que ele pega essa caixinha aqui emprestado, ó? Então o que acontece? Ó? Aqui é a etapa zero, né? Aqui é a etapa 1 um, e aqui é a etapa 2. Ele pegou a caixinha aqui, ó. Para que, que ele faz isso? Neste exato momento que ele está com a caixinha emprestada, quando perguntarem assim, ó, quem está com a caixinha? Aí ele vai dizer, eu tô com a caixinha, então é tu que vai votar. Quem está com a caixinha pode votar. Aí ele abriu mão do voto. Ele abriu mão do voto. Mas ele não abre mão dos direitos financeiros: JCP, juros, dividendos e outras coisas, porque é dele é dele. Isso aqui. Então os dividendos continua com ele, dividendos. Dividendos. A JCP continua dele, juros capital próprio sobre o capital próprio. Alguns chamam de JSCP, né? Juros sobre capital próprio, né? Então continua com ele. E aí ele pegou emprestado. E o que que ele vai ganhar? Ele vai ganhar aqui o aluguel. O que que é o aluguel? É uma taxa. É uma taxa fixa. Ou seja, é uma renda fixa. Ele passa a ter isso. E aí, esse aluguel ele é tributado como renda fixa. E o que esse amiguinho faz com isso aqui? Ele pode votar, mas ele também pode fazer o quê? Vender. Vender, exatamente. Ele pode pegar emprestado para vender, porque ele acha que está muito caro. Aí, ele vende as ações. Num futuro, ele recompra, devolve e paga a pessoa que mais os juros do aluguel. É essa a ideia do BTC, tá? Então, letra A. Mesmo com o empréstimo das ações, o doador continua recebendo no período do aluguel eventuais proventos concedidos pela companhia emissora, tais como dividendos, bonificações e subscrições. Verdade. Ele continua com tudo isso aqui, ó. Ele só perde, ó, o voto. O voto não é mais dele, tá? Então, é isso que acontece aqui, tá? Então, a, a nossa letra A é a resposta. Meu, o responsável pelo mecanismo de compensação, garantindo o doador o empréstimo e o mesmo tratamento que seria caso Tivesse os meus ativos na carteira, não é esse cara, é o custodiante que faz isso aqui, né? o custodiante que faz o caso, aguardo o ativo antes. É uma operação no qual o tomador realiza com o intuito de vender as ações, o tomador sim, é o tomador o vermelho, e lucrar com a desvalorização do ativo, pois o direito de é voto e os eventuais proventos concedidos à companhia emissora, tais como dividendos, se mantém o dador. Não, o voto não é mais dele. Não é mais dele, tá? Então, fica com a pessoa que está com a caixinha. Então, o voto está fora. Atualmente, grande parte dos órgãos relatórios mundiais. Reconhece a venda a descoberta como uma prática que prejudica o mercado financeiro. Mentira! E há um incentivo em relação a isso, tá? Por quê? Porque isso aumenta a liquidez, liquidez do mercado financeiro, né? Esse que ficam negociando, comprando e vendendo e tudo mais, então e, é, não é proibido, tá? O, o que a galera tá tentando dar uma seguradinha aí, né? Até se, houve discussões, é sobre a, a venda... <laughs> A, a descoberta sem ter os títulos, né? Vende antes de pegar emprestado, é outro, outro rolo. Mas isso aqui ó. Ele só pode alugar as ON? Não pode alugar O N, PN, pode alugar o que tiver. Pode botar aqui para BTC e foda-se, ele bota o que tiver ali dentro. Né? Mas claro, ações, né? CRI, CRA, isso aí não, porque é dívida, né? Não tem uh, sentido pegar dívida, né? Mas tudo que for renda variável, ele pode botar ali, tá? Então, é isso, tá? Gafis aconteceu isso por briga no controle da empresa, exatamente. O cara vai pegar, me dá emprestado, aí vai subindo a taxa do BTC e tudo mais, né? E, e aí você usou, tá? Mas a taxa do BTC é esse aluguel aqui, tá? Aí ele paga e ele recebe. Ó, detalhe, tá? Esse cara aqui é tributado, ó, como taxa fixa, ou seja, como renda fixa. E como esse cara vende no mercado financeiro para depois comprar, para depois comprar, ele é tributado. Tá, então, esse cara aqui, são duas tributações diferentes, tá? Então, esse é o nosso carinha, nossa letra C, tá? C não, letra A, né? Esse é o 3, tá? Então, é isto. O aluguel, mesmo raciocínio de Rape, não. rapo a gente vai falar daqui a pouquinho, tá? Rapo, Repurchase, né? Ignorance, né? É um nomezinho estranho, né? Uma operação com compromisso de recompra, esse é um rapo, né? Então, isso aí é diferente, tá? Mas já explico o rapo pra vocês. Uh, ao verificar a publicação do demonstrativo de resultado de exercícios, o DRE da empresa, né? Vulgo, fluxo orçamentário das pessoas físicas, né? O DRE está para as empresas como o fluxo orçamentário está para a pessoa física, tá? Então, pum, dá. Tá? A empresa Torralvo Evolution, Evolution SA. Conhece essa, José? Imagina o te... Imaginou? Te preocupa, Próximo, próxima prova vai ter uns nomes teus. Aí, <laughs> Ó, Evolution SA. Ó, o analista Victoria destacou os seguintes dados. Aí deu, deram os números ali, tá? Desta forma, podemos afirmar que o índice PL dessa, dessa empresa é de quanto? PL o que, que é, né? Ó, é, é o Partido Libertário. Não, mentira, é isso né? aqui, ó. Aqui, ó. dividido por L. É o preço da companhia dividido pelo lucro da companhia. Pensa que a companhia lucra, ó. 2 milhões de reais lucra, e alguém diz: assim, Olha, vou te vender a empresa por qual valor? Aí diz: Ah, eu te pago nessa empresa três vezes o lucro. Três vezes o lucro é ó. se lucra 2 milhões, eu pago três vezes. Te pago 6 milhões. Nossa, não, eu não te pago três, eu te pago cinco vezes o lucro. Ah, então eu te pago 10 milhões de reais. Então perceba que muitas vezes as negociações de uma empresa é um múltiplo, ou seja, multiplicar alguma coisa, né? Então, esse aqui é um múltiplo. Quantas vezes o lucro? Preço sobre lucro é isso. Quanto tempo eu recuperaria o capital? Se fosse três vezes o lucro. O PL dessa empresa né, seria de 3, porque o multiplicador ele é 3. Então o que, que a gente faz ali quando a gente tem que descobrir qual que é o PL? A gente pega o preço de mercado e devido para o seu devido lucro, que é quanto tempo eu recuperaria o meu capital que eu paguei nessa companhia. Então qual que é o valor de mercado? Olha, tem lá o preço por ação, 5 reais. Número de ações, 5 milhões. Então o valor de mercado dessa empresa é são 5 milhões de ações multiplicado por 5 reais, que isso dá 25 milhões de reais essa empresa. O valor de mercado dessa empresa, o preço dessa empresa é de 25 milhões de reais. Basta multiplicar o valor de uma ação pela quantidade de ações, dá 25 milhões de ações. Aí qual que é o lucro? Tá lá, 4 milhões. O lucro é de 4 milhões de reais. Você divide um pelo outro, vai dar quanto? 6,25. Você leva 6 anos e 25. Você está usando um multiplicador de 6,25 o lucro. É isso que você está fazendo, porque 6,25 vezes 4 milhões dá os 25 milhões da empresa. Touro, que fácil é avaliar uma empresa. Isso é um múltiplo. Né? Tem vários, né? Tem vários, analisar o patrimônio líquido da empresa, analisar o EBITDA, que é a geração de caixa da empresa, analisar o crescimento. Mas pediram o assim, seguinte, tá, esse múltiplo, como é que faz? É isso, pronto, é essa maneira aqui que a gente faz aqui, né? Alguns negócios, alguns negócios tu usa PL, outros usa EBITDA, outros tu usa aí o fluxo de caixa descontado, né? Outros tu usa né, o, os buses, tu joga na mesa e descobre quanto é que dá, né? É isso aí, né? Tem uns é assim, né? Ah, joga lá qualquer coisa e vai, foda-se, né? Quando é, aconteceu no Magazine Luiza, né? 250 vezes o preço sobre o lucro, né? Qual que era o múltiplo? Não sei, né? Não tem a menor lógica aquele negócio lá, né? Então, é isso aqui. Então, a resposta para nós é a nossa letra D, tá? Então, se eles pedirem esses múltiplos, só fazer o múltiplo aqui e tudo mais é pegar um pelo outro, tá? Então, sem nenhuma dificuldade, nenhuma dificuldade. Eu só preciso da, garrafa, da, caixa, da, da aguinha aqui, tá? Obrigado. Confundo EV bitda com preço sobre lucro. Pô, matar tá no nome. <laughs> ó, ó eu, talvez tu possa me dizer que tu não saiba, Rafael, o que é EV, né? Enterprise Value, tá? O EV Enterprise Value, o que, que eu faço? Eu uso o valor de mercado, mercado, que nesse caso ali o valor de mercado quanto é que era, a gente calculou agora o valor de mercado. 25 bilhões esse é o valor de mercado só que além do valor de mercado eu vou adicionar mais as dívidas a mais as dívidas aqui o pessoal já está em casa pode ir. tá o vou adicionar mais as dívidas porque quando você compra uma coisa tipo assim ó, vou comprar um carro tá Rafael ó Rafael ali, ó, ó vou, vou comprar um carro O que, que tu assume no carro não é menos, é mais as dívidas. Tu compra um carro, o que, que tu assume? As multas, as bombas que ela tem, não é isso? Tu não assume tudo isso aí? Ah, assumo, todo todas as bombas, né? É tudo, né? É, né? Se a pessoa, a pessoa, ela casa com alguém, ela recebe o passado do outro também, né? Vem os pichotes, vem tudo também, entendeu? É, é, o, é o que vem, entendeu? É isso que acontece, né? Agora eu vou ser cancelado. Ah, é o seguinte, ó: é as dívidas que tu tá recebendo. Se a dívida for negativa, aí tu vai diminuir. O que quer dizer a dívida negativa? Tu não tem dívida e tem caixa. Se a dívida for positiva, tu vai somar. Tomou crédito, entendeu? Ó, dívidas menos caixa, né? Ah, entendeu? Esse cara aqui, esse aqui é o enterprise value, né? Ok, então a gente chama de dívida, dívida líquida negativa, quer dizer que ao invés de você ter dívida, você tem dinheiro aplicado. Tá zero de dívida, em caixa? Pô, isso é bom, né? Então isso aqui, ó, dívida negativa, aí por isso diminui o EV. Tu leva tudo com a companhia. E aí, tu em invés de dividir pelo lucro, o EV ebítida, né? EBITDA aqui, ó, ó, ebitda tu vai dividir pela geração de caixa da companhia, né? A geração de caixa não é lucro, né? Porque depois que entra o caixa na companhia, tu tem que ir lá pagar imposto, tem que projetar a depreciação da companhia, e tem as outras paradas tudo lá, aí tu tipo, puxa, te leva, e aí tu leva esse cara, né? Então a gente muitas vezes a gente usa o EBIT daqui, né? Porque pode ter umas empresas meio que com com alguns fatos únicos né? no meio do caminho, uma depreciação diferente, uma amortização, ah, recebeu ali uma tem uma questão dos juros ali que tem que pagar ali diferente. Então a gente analisa o EBIT daqui é a geração de caixa, que é a, a, a geração, né? Que é o lucro operacional da empresa. Se ela é não é boa, né? O autor não bebe mais Red Bull, bebo, né? Na verdade eu ia falar o outro, né? Mas como não me mandaram uma caixa nova, né? Aí eu não vou falar mais o nome dos. Re... Gente, eu tô tomando. <risos> <risos> Hã? <laughs> como eu não tô não tô sendo mais pat... não, não me mandaram mais mais caixas né mas e quem quiser me patrocinar com o energético me manda as caixas de energético aí que eu tomo todos tá é só mandar né Red Bull quer patrocinar manda energético para mim que eu vou tomar é... É... Monster não tá esse deixa de fora né é... tem o um outro né Chernobito Chernobito manda eu também vou tomar o outro que eu tava tomando era o o Life Strong, quiser mandar nova caixa aí, Life Strong, pode mandar aí, volto, né? Tomo junto, fiz camisa e tudo mais. Tá? É isso. Tá? Então pode mandar, hoje eu fiz publi pra todo mundo, né? Pra quem quiser aí, né? Pode mandar aí, né? Pessoal também, ó, quem quiser fazer publi, dotigabana Gabana, Rolex, é, Lamborghini, pode mandar, vou consumir o material... O, o, o material de vocês vou, vou fazer stories pode mandar que eu vou fazer com, com muito gosto né como consumidor assíduo daí né é isso aí né então né é, Felipe Patek também né ah, qual que é o outro que é, é Jacobin Cole também pode mandar pode mandar que eu vou estar tá usando né uso quatro relógios ao mesmo tempo <laughs> e, e SBT pode mandar barra de ouro, que eu digo que a barra de ouro é de vocês do SBT também, tá? Aí é tudo mais. Então, pouco que vamos, né? Ó, uma empresa brasileira do setor de metalurgia que está ampliando suas atividades no mercado nacional adquiriu cinco máquinas de uma empresa norte-americana, né? O total gasto na compra das cinco máquinas foi de 500 mil dólares, doleta. E o pagamento está previsto para ser feito em oito meses. Com receio de pagar um valor alto na data de pagamento por causa da oscilação cambial, a empresa brasileira procura um consultor de investimentos para entender a melhor forma para a proteção do capital investido. Avaliando ah, a situação do consultor de investimentos, recomendou o quê? É o seguinte, olha só, né? Bota no tigrinho. <laughs> <laughs> Bota no tigre. <laughs> tá aqui, deu o um green, deu o um green, né? Então o que acontece? Olha só. A primeira coisa que você tem que perguntar é a seguinte: ó. É se esse cara é importador ou exportador. Por quê? Porque é pai, né, pai? Ó, é pai, ó. ó é pai. Aí tu não erra mais, né? Quando o cara for exportador, tu vai ter que ficar passivo, tá? Ó. E quando ele for ó, quando for exportador passivo, quando for importador, tu vai ficar ativo, ó. Ativo. E o que significa colocar uma coisa no teu ativo? É tu comprar, né? Teu carro, né? É um ativo ou passivo? Ah, depende. Eu tenho um Monza 92, é um passivo, aquela bomba lá. Aí, na massa que tu comprou, é um ativo, ou seja, tem que comprar, ó. Comprar. Passivo é dívida, é vender, tá? Então se você fizer essa lógica aqui, ó, aí ah, eu confundo, ó. A vem antes de P, C vem antes de V. Pronto, também não erra mais assim, tá? Então, pronto. Tem que comprar. Então, tem que comprar o quê? Aqui tem que vender dólar. E aqui tem que comprar dólar. Aí, tu busca a alternativa que tá agora lá do que, cara. A empresa vai ser está está ampliando sua atividade no mercado nacional. Ele adquiriu cinco máquinas. Ou seja, ele é importador, ó. Ele é importador. Então, ele tem que comprar dólares. Letra A. Compra de uma opção de venda de dólar. Venda de dólar. Tu não quer vender, tu quer comprar. Ah, mas tá falando compra, mas o derivativo te dá o direito de vender, não é isso que tu quer, tá? B, compra de NDF de dólar, é essa. C, compra de ADR, não tem nada a ver isso aqui, é ação, né? E D, venda de dólar futuro, tá? Para você ver aqui nessa linha aqui, ó, o que, que você pode fazer, tá? No vermelhinho aqui, ó, no vermelhinho, ó, ó. Comprar NDF. Comprar futuro. Ativo swap swap comprar call comprar direito de compra, tá? Aqui, exportador. Vender NDF. Vender futuro, tá? Passivo em swap, tá? E comprar Put. Ó, os dois, quando é falando de opção, eu falo de compra, tá? Ó, mas um é compra put e outra é compra call, tá? Então, ó, com essa tabelinha aqui, pode ter das Zoom, se quiserem, das Zoom é na, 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 na tela aí, ó, pra você tirar um print aí e não errarem mais, tá? Ó. Ok? Ó, tá aí, ó. Tá esses caras aqui, tô pronto, ó. Tá? Tá, tá na lista assim. Ok? Então. É isso aqui, vocês não erram mais, tá? O é pai e pronto, não vai dar erro, tá? Então vamos para próximo. próxima. Ó. Um investidor, né? Está aplicando dois milhões e duzentos em um fundo de investimentos de capital protegido com as seguintes características de remuneração, né? E aí nos deram todos esses caras aí, pá, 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 nos deram aqui o cenário 120 do DI, pronto. Considere os seguintes dados realizados, né? E dá ali. Aí a pergunta é, pode ser afirmar que o rendimento bruto, cuidado sempre, tá? Pode dar rendimento bruto ou, ó, essa já valeu a aula. Ó, o Hélio falou que já valeu a aula. Então, obrigado por hoje. Acabou <laughs> a de serra, né? Então, explica o NDF, é um Non Deliverable For, é um contrato de dólar, só isso, tá? um contrato de dólar, tá? É, é isso. Uh, o rendimento bruto é o quê? Então cuidar com isso de dar essas paradas, porque pode pedir o um rendimento líquido, tá? Então é o seguinte: ó, o cara aplicou lá, ó, 2 milhões e duzentos, Ó, 2 milhões e duzentos, E ele quer saber quanto que ele vai ter. Então eu tenho que saber o quê? Aí eu tenho que saber qual que é o retorno que ele teve. E aí, pro retorno, me deram cenários, ó. 30 do, do, do Ibovespa, alta superior. Variação do Ibovespa de 10 a 20, variação do Ibovespa de 0 a 10, ou se ficar negativo. Quanto que deu o Ibovespa? Ó, aplicou. Data de início. ó, Início: 102, 3, 4, 5. Fim. 115, 2,65. Então tu faz esse cara enter. 115, variação percentual. Pronto, vamos ver quanto é que vai dar esse cara aqui. Cadê meu celular? Tá aqui, pronto. É isso que vai acontecer ali, ó. Aí eu vou descobrir quanto é que foi a variação nessa parada aqui, ó: 102, 345, enter, 115, 265, variação 12,62. Variou esse cara aqui, ó: 12,62, ó. 12,62%. É isso. Aí tu olha qual que é o cara que deu ali, ó. Tá? Então, quanto é que deu esse cara ali? Deu 12,62. Deu o cenário do 110 do CDI. Então, o retorno foi 110% do DI, né? Porque foi isso que ele disse, deu no período. Deu no período, né? 110 DI no período. E aí, nos deram o Que a taxa DI acumulada no período do investimento foi 6,80. O que, que tu faz? 6,80 enter, 110%. Você vai ter a taxa. Vamos pegar aqui esse cara aqui. 6,80, 110%. 7,48. Este foi a o retorno 7,48. E aí basta aplicar esse 7,48 nos 2.200. 2.200 enter. Ó, 2.200 enter, volta aqui ó, 2 200 enter. 7.48% da 164.560 reais, tá? Esse é esse o cara aqui. E Toro, e se fosse líquido, aí teria que dizer o prazo. Né? e aí dizer o tipo de aplicação, porque o capital protegido não existe, não existe para a Receita Federal, não. Para a Receita Federal existe só o quê? Quando é curto prazo, longo prazo, imobiliário ou ações, ele tem que dizer qual que é o tipo, né? Renda fixa, curto prazo, longo prazo. Normalmente eles são aplicados, né? Através de uh, renda fixa e longo prazo, normalmente, né? Mas ele teria que dizer qual que é o prazo, aí deu prazo e o desconto esse cara aqui e pronto, né? Então, para nós aqui a resposta é a letra B, né? É isso aí, né? Alguma dúvida isso aqui? Ah. Ok? Nenhuma dúvida? Então, então é, é nós, estamos tamo grandes, né? É esse cara aqui, ó. Vamos. Estão vendo aí, né? Tá, essa são questões boas aí, pessoal, para vocês poderem resolver, né? Ah, essa é importante para você que está fazendo a prova aí, ó, ó. Essa é importante. Por quê? Porque mudou com a resolução CVM, ó. Resolution, né? CVM 175, né? Falando desse jeito, vocês até acham que eu nasci nos Estados Unidos, mas eu não nasci. Eu nasci aqui no... <laughs> <laughs> Vamos lá, ó, o 175 aqui, ó, de 23, tá? Ela revogou as instruções antigas, tá? E ela teve uma mudança lá na parte do FDIC, do que é o anexo 2, tá? O anexo 2 lá do, aqui, ó, ele tá falando dessa parte aqui, ó, é o anexo 2, né? Que é, ele fala sobre toda a parte do fidic ó, fidic É, né? Fundo de Investimentos e Direitos Creditórios, né? Aqui, ó, Fundo de Investimentos... Em direitos creditórios. Esse cara aqui, ele mudou, né? E aí ele pediu o quê, ó? Ó, pá, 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 encosta de fundo de investimento em direitos creditórios, FIC-FIDIC, como uma comunhão de recursos que destina uma parcela do respectivo patrimônio líquido PL para aplicação em tal, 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 tal. tal. Então é o seguinte, ó, olha só. Nós temos o FIDIC. O FIDIC. Que ele tem que investir em direitos creditórios, tá? Esse cara, ele tem que investir no mínimo 50%, ó. Em direitos creditórios, tá? É isso que eu tô falando. Ah, Toro, mas não tem 50. Sim, por quê? Porque ele não pediu o FDIC. Ele pediu o FIC. O FIC, que investe em FDIC. É o FIC-FDIC. Aí, este cara, FIC-FDIC, ele é quanto? Ele não é mais 95, ele é 67. Todos os FICs agora são 67? Não. Somente o FIC em FDIC. Se fosse um FIC, por exemplo, em fundo de ações, aí é 95. Então, fique muito ligado nisso aqui, tá? porque ele é uma mudança num número importante. Tá? Então, agora, os FIC e são 67. Foi o único FIC que teve essa mudança, o único então, ó, todos os outros fixos continuam 95, mas o fundo de investimento em cotas em fundo de investimento de direitos creditórios é bem 67. Aí, esse cara tem investido menos 50 em direitos creditórios. É assim que funciona, tá? Ok? Então, esse é o nosso detalhe. Então, o mínimo, mínimo é de 67 em cotas de fundo de investimento de direitos creditórios, tá? Que é... Esse é o nosso carinha ali, tá? Que é, ao total, a nossa letra C. Ok? Ok, ok, ok? Combinado? Então a resposta é a nossa letra C. C, ó. ó. Decoração. né? Essa resolução vai? Vai. Vai. Aí aqui, ó, ó só para botar aqui na outra questão ali de novo ali, ó, ó. Aí o investidor tá aqui, ó. É um cotista que bota o dinheiro no FIC. O FIC que investe em FIDIC. O FIDIC que investe em direito creditório tá esse cara é, o que é o um direito creditório cheque né? cheque é um direito creditório tá então só para você ver ali tá é tudo que não é comum ali é um direito creditório tá então essa é a nossa ideia então oito oito que eu estou agora aqui uh, memorizando as questões da cabeça de quantos foram já é isso que eu estou fazendo quem está rindo aí Gabriel Hã? memorizei tá com um sorriso bonito <laughs> Aê, aê, quem? Quem tá me cobrando para ir? A minha dentista, que ela também é conhecida como? É a conhecida como a gringuinha, a gringuinha do Gabriel, um beijo gringuinha. Tá, tem que voltar lá na dentista lá isso aí, ó. ó. Uma Treasury Bond, né? Uma T-Bond com vencimento em 10 anos, possui valor de face de mil dólares e pagamento de cupom de 8% ao ano. Sabendo que o seu preço. Essa aí, é, né? Em inglês, né? ó, Sabendo que o seu preço atual para aquisição está em 937,50? Podemos afirmar que o um investidor que adquirir esse título terá um Current yield e um yield maturity restrict de quanto, né? Aí o que acontece? Ó, teremos alguma questão sobre CVM 160? Não, tá? não vai ter tá? então ó, acho que não tem de oferta primária para secundária não não tem não tá? no nosso material tem um monte tem um monte Rebalanceamento do Fique apaga esses pontos pretos no quadro é isso eu acho que alguém tem toque ó a André Luiz a... deu melhorou André melhorou Acho que melhorou, então melhorou, tá? Eu vou, tá? Então o que, que é o detalhe aqui, né? Vocês acham que precisa calcular, mas essa parada não precisa calcular nada. Não, não, porque é o seguinte, olha só. O que acontece? Vai lá o governo americano, o GOV, tá? O United States of America, né? E aí o que acontece? Ele foi lá e faz Ó, assim, oh, vou emitir um título. Aí ele, meteu uma, ele emitiu uma T-bond, tá? Mais um t tá? Beleza. Aí, o que aconteceu? Essa T-Bone aqui, ó, tá? Esse bonequinho aqui, ele comprou assim, ó, essa, essa T-Bone aqui, beleza? E ele fez o quê? Ele mandou, ó, mil dólares para o governo americano. Legal. E aí, o governo americano falou o seguinte: ó, essa t bond aqui vai pagar quanto, né? Vai pagar um absurdo, porque se pagasse isso de verdade, o governo dos Estados Unidos estava quebrado e o mundo também. Né? A gente estaria fazendo o que agora? Pescando, né? A 8% ao ano, né? Pelo amor de Deus, né? Mas estava lá, 8%, né? Então ele vai dizer assim: ó, eu vou te pagar 8% ao ano. Legal. Só que isso quer dizer o quê? Que ele vai te pagar, né? Nesse exato momento, né? 40 dólares por semestre. Por quê? Que é, é por semestre que paga a Tibon, né? Então, por semestre, ele paga 40 dólares. No ano, ele te paga 80 dólares. Meu Deus! Por quê? Porque ela é juro simples. Tá? É só dividir e pronto, já era. Então ele te paga isso. Então, a partir desse momento, não interessa mais esse cara aqui, ó. A gente sabe que paga 80. Porque se você quiser vender este cara aqui para qualquer outra pessoa, olha só, vamos trocar a bonequinha aqui, ó. Vamos trocar. Eu saio daqui. E você assume isso aqui. E em contrapartida você me dá um dinheiro. Beleza? Beleza. E é esse carinha que eles estão falando agora. Como é que eu sei? Porque está no mercado secundário. Está no mercado secundário e está pagando quanto agora? Ó? Eu vou te dar aqui, bonequinho aqui vermelho, aqui, 937,50. Mas eu vou receber 80. Eu recebo 80 por ano. Mesmo pagando menos? Exato. Olha só. Se quando eu pago mil. Eu ganho 80 e 80 equivale a 8. Quando eu pago 937,50 para ganhar os mesmos, os mesmos 80 por ano, o meu retorno é maior ou menor? Touro é maior. Então eu tenho duas métricas de retorno. Uma delas é o Current Yield e a outra é o Yield to Maturity, tá? As duas precisam render mais do que oito. Então qualquer alternativa aí que tenha oito tu elimina, porque tu vai ganhar mais, porque esses dois caras representam o retorno. E como você está comprando uma coisa mais barata do que o vermelhinho pagou, você vai ter um retorno maior, touro. E qual que é? A diferença entre current yield e yield to maturity, tá? O current yield é o que a gente chama de retorno, ó. Vou trazer no português, ó. ó retorno recorrente, retorno corrente, tá? Retorno recorrente, ó. Recorrente. Só vou fazer esse, assim, ó. Retorno corrente, tá? E esse que é o retorno até a maturidade. E tu vai ver qual que é a diferença exatamente agora. É o seguinte, ó. Imagina que tu tem um imóvel. Tá? Sei, Toro, imóvel. E eu te pergunto, quanto rende o teu imóvel? Muitos vão me dizer o seguinte, ó, ó, eu paguei no meu imóvel um milhão de reais. Imóvel, tá? E eu me dá um aluguel? Um aluguel de 80 mil por ano. 80 mil. E eu te pergunto, qual que é o retorno do teu imóvel? Aí tu vai me dizer bem assim, Toro, eu sei que o cara me paga lá. É uns 7 mil por mês, mas no final das contas 80 mil por ano, então eu tenho um retorno de 8% ao ano, não é isso que muitos fazem? Sim ou não, verdade ou mentira? em pode escrever aqui se é verdade ou mentira, se é verdade ou mentira ou não, verdade ou consequência? Ah, lembra disso aí, né? Né? Aí é, eu olhava, né? tinha 12 anos, aí eu olhava, verdade ou consequência? Consequência, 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 aí todo mundo olha, né? contigo, verdade. <laughs> Não lembra disso aí? Tu também passava nessa, Itália. <laughs> é, é isso aí, ó, né? Então, ó, quem fez exatamente esse tipo de cálculo analisando apenas o aluguel tá fazendo um cálculo de current yield. Por quê? Porque eu tô pegando o quanto eu recebo por ano baseado nesse 1 um milhão. O que, que eu fiz? Você fez aqui, ó, 80 mil dividido por um milhão. Isso aqui dá 8%. Foi isso que você fez, não é verdade? Aí, imagina que este aluguel aqui, alguém te fala o seguinte, ó. Ó, oh, tem um carinha lá que tá morando nesse prédio e tudo mais, nesse meu apartamento e, e tudo mais. Mas eu preciso muito de uma grana hoje. Quer comprar de mim esse imóvel? E ele vai continuar lá nesse imóvel alugando? Sério, eu compro de você o imóvel e já veio um inquilino sim. E como eu tô precisando muito de dinheiro, eu vendo o imóvel, em vez de um milhão de reais, eu vou te vender esse imóvel por 937.500 reais. Eu vou te dar neste imóvel um desconto desconto certo você vai me dar um desconto exatamente do um desconto então você vai fazer um novo cálculo de qual maneira você vai fazer os mesmos 80 mil reais só que em vez de um milhão você vai usar o 937,500. e quando você fizer esse cálculo aqui você vai descobrir que o teu cálculo vai te dar um retorno de 8,53 porque basta dividir 80 mil por 937 mil e não é essa a lógica que você está fazendo? É ou não é a mesma? É a mesma. Você comprou o um imóvel por esse cara. Só que quando você faz isso, você esquece de uma coisa. Qual? Que você ainda está ganhando um benefício, um prêmio do desconto de quanto vale o imóvel de verdade? O imóvel continua valendo um milhão de reais. Foi só porque esse cara que era o dono do, do imóvel aqui, ele estava desesperado. Ele queria vender e ele vendeu para você com desconto. Então se você continuasse recebendo esse aluguel aqui e daqui a alguns anos você vendesse esse imóvel por um milhão de reais, você também consideraria o lucro entre 937 mil até um milhão. Porque você ia vender o imóvel, você ia fazer até o final deste imóvel. Não ia fazer isso? Sim. Se você fizesse isso e levasse... 5 anos para vender, vou botar aqui em vez de 5 anos, vou levar 10 anos, tá? 10 anos para vender o imóvel e você venderia este imóvel por 1 um milhão de reais depois de 10 anos. O que, que você fez? Você ganhou 80 mil por ano e ainda por cima levou o bônus desse desconto aqui. E aí você vendeu tudo isso até a sua maturidade. Então, qual dos dois vai ter a taxa maior? O yield to maturity. Por quê? Porque você leva em consideração também o desconto que você comprou no imóvel. Então, toda vez que você comprar um ativo mais barato, o yield to maturity, ele vai ter uma taxa maior que o current yield. Porque você leva em consideração não só o aluguel que você está ganhando, mas também a valorização dos 937,500 com para um milhão de reais. Se você percebeu, prestou atenção, você viu que esse 1 um milhão de reais representa os mil dólares e os 937,500 500 representam os 937 com Foi isso que eu fiz. Então, o current yield basta você ver o quanto você recebe por ano e dividir pelo preço que você pagou. Já o yield to maturity você vai ter que levar em consideração as suas cinco letrinhas, que é o N, o I, o PV, o PMT e o tal do FV. O FV é os mil no final. O PMT pode botar 80 se tu quiser aqui, tá? pode né? Bota aqui o N igual a 10. O PV é quanto você pagou nele, 937 com 50, ó, CHS. E quando você clicar em ele vai te dar a taxa ao ano. E pronto. Você calculou o yield ativo, que você vai ver. Toda vez que você pagar mais caro, você não só vai ter um retorno menor, mas como aqui você vai ter um prejuízo. Então, quando, qual que é a lógica, no final das contas? Paguei mais barato. Então, o pior retorno é o Coupon Rate, a taxa que foi emitida depois o, o depois vem o próximo current yield e depois o último maturity, porque você tem o benefício de comprar mais barato. E, quando você paga mais caro, é o contrário. você O maior de todos é o coupon rate, que é a taxa que foi emitida, depois o current yield e depois o último maturity, que é o pior de todos. Tá? É isso. Ok? Então, só para vocês verem como é que funciona essa lógica, essa parada aqui, que às vezes não precisa nem calcular nada ali, a só ter visto que estava mais barato marcar a letra C. Tá bom? Ó, próxima. Uma operação típica de repo, né? No mercado internacional de renda fixa, a parte que vende os títulos, letra A, mantém os direitos de propriedade sobre os títulos? Mentira. B, né? Recebe eventuais pagamentos com o pão ao longo da operação? Verdade. C, empresta recursos a outra ponta parte? Mentira. E Toro, eu não entendi? Nada, eu sei. Eu vou te explicar neste exato momento como é que funciona essa parada, tá? Então, olha só. Seguinte, ó. Imagina que esse cara daqui, tá ó. O bonequinho tá azul, tá? É o azul. E aqui tá o bonequinho vermelho. Né? E aí é o seguinte, o que acontece? O bonequinho azul fala, fala o seguinte, ó. Eu preciso de uma grana. Preciso de uma grana? É, preciso de uma grana. Aí o vermelho fala assim, então eu vou te prestar uma grana. Ó, toma uma grana aqui. Toma uma grana, toma... Por exemplo, 10 mil reais, 10 conto. E aí o azul fala o seguinte, então tá, então a gente vai ser um contrato. Aí vai ser um contrato, fica com o um contrato. E eu daqui a um tempo... Eu te pago os 10 mil reais. Os 10 mil reais mais um juros. E eu vou te dar um juros de 10%. Pode ser? Pode. Fechou 10% essa parada aqui. Então eu vou te dar mais mil reais. E aí tu recebe esses 11 mil reais total. Pode ser, vermelho? Pode. Aí o vermelho falou assim, tá, mas e se tu não me pagar? Aí, deu ruim. Aí falou, não. Então tu vai botar uma coisa aqui como garantia. Ah, vai botar o que de garantia? Então eu vou botar uma garantia. Vamos botar aqui uma garantia. Ó, garantia, quem está colocando a garantia é o azul, tá? O azul colocou uma garantia que foi um celular, tá? Beleza, aí ah, ele botou esse celular, aí esse celular, sei lá, vale quanto? celular aqui, vamos botar aqui, o total vale 11 mil reais a garantia, beleza? O celular vale 11 mil reais. Tá? E tá lá o celular garantido. Aí o que acontece? Chegou um momento que o, o azul falou aí, não, não pagou. Pô, vermelho, deu ruim, deu ruim. Eu botei no jogo do Tigrinho os 10 mil, tinha certeza que ia triplicar esse dinheiro. Não deu, deu ruim, não deu green, né? E aí o vermelho assim, então tá, então eu preciso pegar. O teu celular tá garantido. Aí ele falou assim seguinte: quero ver tu pegar. Eu quero ver. Aí o cara, não, mas tem um contrato assinado, tá escrito aqui, que o celular é meu. Entra na justiça, pai. É, quero ver tu me achar, entendeu? Quero ver tu me achar. Aí ele fala o seguinte: então é um problema pegar os ativos em garantia, né? Ah, mas isso não funciona assim. Vai pegar um imóvel de uma empresa, entra na justiça e não sei o quê, paga os devedores e vai lá lá, paga os funcionários. Aí tem que ver qual que é a massa falida, aí pega o terreno, aí vai vender o terreno, vai leiloar, Leva uns 10 anos para pegar o, o objeto, né? É um rolo, é um horror. né? É verdade, é isso que podia acontecer. E aí os caras pensam assim: cara, já sei o que a gente vai fazer. Já tô ligado na parada, que é o seguinte, ó. Em vez da gente fazer essa estrutura assim e eu botar o celular de garantia, vamos fazer o seguinte, ó. O azul, eu vou comprar o celular. Tu vai comprar, mas tu não queria? Impre... É, eu vou comprar. Em vez de ser garantia, eu compro. Então agora eu tô com o teu celular aqui, ó. É isso aqui é a antena. Né? sou velho, né? Ah, faz os botões, não tem iPhone, não tem mais botão, né? É, não tem, mas antena eu botei uma porque eu posso botar, né? Botei a minha tem antena para escutar rádio, né? Porque no Brasil é obrigatório ter rádio no celular, né? Já viram essa aí, né? É só no Brasil, né? As máfias são foda. Aí ah, eu compro o celular, mas o vermelho não queria, então vou fazer o seguinte: eu compro e a gente assina o mesmo contrato. Só que neste contrato aqui, este contrato aqui que eu estou dizendo, o azul ele é obrigado a recomprar o celular por 11 mil reais. Perceba que a operação ela é a mesma coisa. O vermelho dá 10 mil reais. Mas o vermelho agora ele compra o celular e eles assinam um contrato onde o azul é obrigado a recomprar o celular por 11 mil reais. Por que que ele faz isso? Porque se ele não pagar, ele já está com o celular na mão. Como que a gente chama isso aqui? A gente chamaria isso aqui de uma. Este contrato azul aqui, ó. Este contrato que a gente assinou em azul, chamaria de operação, né? De Recompra. Vocês conhecem essa operação no Brasil chamada de operação compromissada ao compromisso de recomprar. Vocês conhecem essa operação aqui nos Estados Unidos como repo, um repurchase agreement, que é um compromisso de recompra. Essa operação. Toro, mas os caras fazem isso com o celular? Não. Eles fazem isso com título público americano. Uma instituição financeira que tá aqui, ela compra de outra instituição financeira um título público americano e não um celular, não é um celular. Ele compra um título público americano, título público americano. Aqui eu vou botar TPA, tá? Tá? Só botar um TPA para título público americano. Mas eu poder escrever só Treasury, tá? Então ele compra aqui, ó, uma Treasury. Entreágio, né? Pelo amor de Deus, né? Não sabe nem escrever português, quer escrever em inglês, né? Entreágio, né? Ó, então ele comprou um título público americano que tem muita liquidez, porque se o cara não pagar, ele vende o título para outra pessoa e aí ele faz a separação direta. Para que as, as instituições fazem isso? Para geração de caixa, estou faltando de dinheiro hoje, mas eu tenho um monte de título, eu vendo o título, mas eu sou obrigado a recomprar de você este título aqui. De volta, então uma coisa é a treasury, tá? A T bond aqui, ó, T bond. A outra é este cara aqui, ó. Este cara aqui que a gente assinou, essa aqui é o contrato de operação de recompra, a repo. Então, o que acontece? Esses mil reais é o que a gente chama de taxa repo. Quem que recebe a taxa repo? Esse cara que emprestou o dinheiro. Quem paga a taxa repo? Quem tomou o crédito. Agora, o que eles estão perguntando ali, eles falaram assim, eventuais cupons é, este cupom foi pago. Por quê? Porque os títulos americanos, eles pagam cupom a cada seis meses. Quem recebe este cupom? Este cara aqui. Touro, não faz sentido se eu comprei essa parada aqui. Mas olha só, quando ele comprou, o título americano valia 11 mil reais. Beleza? Comprou por 11 mil reais. Eu tenho operação para recomprar. Beleza. Se o título americano, que é essa T-bonda aqui, ela valia 11 mil reais e o governo americano paga uns um juros de 6 mil. Quanto que o governo americano está devendo neste exato momento? O touro está devendo agora 5 mil. 5 mil. Aí o cara azul vai lá, paga para ele 11 e recebe de volta 5. Aí o cara daqui recebe os 11 que eles negociaram, mais os 6. Aí o cara empresta 10 e leva 17 de volta. Não faz sentido, daí né, essa operação. Claro que. Faria sentido se eles escrevessem no contrato que poderia o juros ficar com o outro lado e aquele pagar o um valor muito menor. Aí é um outro negócio. Não é a operação tradicional. A operação tradicional este cara continua com o cupom porque ele vai receber o contrato de volta e quando ele recebeu o contrato de volta, se o governo americano pagou os juros, a dívida do governo americano que é a T-bond aqui, ela seria agora de cinco mil reais. Como ele recebeu os juros já de 6 mil, ele continua com seus devidos 11. E aí ele paga lá os mil para o cara, recebe o contrato de volta e fica tudo feliz e a operação roda, e isso gera liquidez no governo no mercado americano, e isso gera liquidez no Brasil, e por isso que no Brasil, quando se faz isso através de uma operação de recompra, que é a, é a, a operação compromissada, e utilizam títulos públicos federais. Essa operação compromissada é o que rola lá no Selic e é daí onde vem a taxa Selic brasileira, que o Banco Central, através do Copom, ele tenta definir quanto é que é a taxa do Brasil. Entendeu? É isso. Faz sentido na agiotagem. É isso aí. Entendeu? Essa é a parada, entendeu? É isso. É isso. Então. Mantém os direitos de propriedade de título? Não mantém, porque quem mantém é esse cara aqui. Recebe eventuais pagamentos? Sim! Ele mantém. Aí assim, ó, ó. A parte que vendeu os títulos, eu vendi o título. Vendi, vendi aqui, ó. Vendi. Eu sou azul, vendi. Recebe eventuais pagamentos. Empresta recurso à contraparte? Não. Ele tomou crédito. O azul tomou crédito. Recebe da contraparte taxa de juros da operação? Não. Ele não recebe, ele paga a taxa Raple, né? O RAIPRATE, né? É assim que funciona esse cara aqui, como um todo. Beleza? Então a resposta para nós é a nossa letra B. Aí, B de Brasil aí, né? É isso aí. Beleza? Que hora nós, nós temos? 8 E eu, eu tô na 10? Eu tô bem hoje. Eu só preciso fazer uma coisa. O Thales pode fazer para mim. Tu pode ir ali na, na Toro Box, Thales. Tá? E pegar o meu remédio. Eu tô com a garganta inflamada. No segundo dia da semana de aprovação, o que, que tu acha? Como é que vai chegar? Tudo, né? Tudo. Yeah. Não. Tem essas três opções. Eu tenho o ali, se quiser. Pode ser. Não, não é. Eu deixei. Eu deixei, eu deixei Uh, na mala. Acabei não trazendo para cá. Toro, seria um empréstimo? Sim, é um empréstimo. É. Então, ó, com relação ao MB+, podemos afirmar aqui. O que o que é o MB+, o MB+, é o seguinte, olha só, tá, eu tenho aqui, ó, a taxa de juros americana, tá, então vou botar aqui, ó, taxa de juros EUA. É tá? Matandrilax, tá, não é relaxante muscular? Não para garganta e Não não, não esse é relaxante muscular né. Não. Então ó, ó a taxa de juros americana a taxa de juros americana ela é considerada no mundo no mundo tá a taxa livre de risco e o Brasil tá aqui a Argentina não deu, passou o quadro. Né? A gente está lá em cima. Tá? Mas o que, que acontece, tá? Então tá aqui, ó. Essa diferença aqui, ó, é o que a gente chama de risco Brasil. Estão vendo? Que é a diferença entre o que o governo americano está pagando e o que o Brasil deve estar pagando, deveria estar pagando. Esse risco Brasil aqui é como a galera calcula. E a maneira como os caras calculam uma das maneiras é através do mais Aí eles calculam isso. Quanto maior, maior a taxa de juros devia estar naquele, Brasil, naquele país. E eles vão botando um país, outro país aqui outro, aqui, outro aqui, outro aqui, baseado no risco comparado com os Estados Unidos. Então quanto maior o MB+, mais tem que pagar. Só que o MB+, ele é a diferença, é o extra comparado à taxa americana. Então, mede quantos investidores estão solicitando de retorno acima dos títulos de crédito privado? Não. Crédito privado não, títulos públicos. B, calcula a volatilidade implícita das taxas de juros? Não, não calcula a volatilidade implícita. C, mede o quanto o mercado investidor solicita de retorno acima do título do Tesouro Americano para investir em países emergentes? Exatamente, está aqui. Essa é a resposta. Pronto, simples assim. É um dos principais indicadores do mercado acionário, não é indicador acionário, tá? Ok? Então, esse é o mais aqui. Sem nenhuma dúvida, né? Ficou com dúvida, Jefferson? Não? Nem tem Jefferson aqui? <laughs> como é que é aquele professor? É, como é que o cara chama assim? É, é, não sei o que, matador de porco. Já viu aquele vídeo? <laughs> Shaolin, matador de porco. Shaolin, matador de porco. Quem é Shaolin, matador de porco? Aí tem outro, Zezinho do pneu. Do Zezinho, nem tem Zezinho aqui, ainda mais do pneu. É muito bom aquele vídeo. É uma pérola, é um do, aquela, aquele é um dos melhores vídeos que a gente teve da pandemia. Do pneu, quem é o do pneu? É isso, será? Tá? Ah, como é que é? Ah? Ah? Não, agora eu quero escutar. Não, eu tô tá rindo nada? Tem cara de palhaço? <laughs> tem, tem. Então, olha só, né? Então, vamos lá, né? Pessoal, é isso que vocês estão vendo, tá? Essa é a semana da aprovação. Olha. Ó, um cliente tem uma carteira de investimentos no valor. Imagina quando a gente visitava cidade por cidade. Mas, meu Deus do céu. Um cliente tem uma carteira de investimentos no valor de 10 milhões de reais e deseja resguardar 9 milhões. Caso ele opte ele é estratégia constante Proportion Portfolio Insurance, o CPPI, ó, não confundam um CPPI com um CPI, tá? CPI é a inflação americana, como se fosse o nosso, IP, o nosso IPCA. CPPI é um estilo de gestão de, de rebalanceamento de carteiras, tá? Com um multiplicador de 2x e os ativos de renda fixa valorizam 8% e de renda variável valorizam 18% no período. O resultado da carteira será de quanto? Então o que, que acontece? É o seguinte, ó, o tamanho da carteira é esse aqui. Ó. O que, que tem aqui? 10 milhões. O que, que é isso, Thales? um sonho tá aí ó, ó. aí o que ele falou assim ó, ó tá vendo essa parte aqui ó essa parte inteira aqui estes 9 milhões de reais eu quero proteger proteger tá vendo esse um milhão de reais aqui ó este um milhão de reais eu aceito tomar risco, eu aceito perder. Sério? Então já sei, eu vou comprar um milhão em ações? Não. Como que não? Ele diz disse, disse que ele aceita este milhão aqui, ó, perder. Ele não disse que ele quer comprar um milhão de reais em ações, ele disse que ele aceita botar no risco um milhão do patrimônio dele. Aí o que acontece? Ele pega esse um milhão de reais aqui e aí ele fala assim: vamos fazer uma carteirinha de ações? ações e de renda fixa só dois ativos aí falou quanto que é o multiplicador das ações nos deram dois então o que acontece eu pego a parte de risco o vermelho é a parte de risco tá risco e eu multiplico pelas ações então eu faço dois vezes um milhão então quer dizer o quê? que eu estou comprando dois milhões em ações touro se ele comprar dois milhões em ações ele vai comprar 8 milhões em renda fixa. Só que daí ele está exposto muito mais do que 1 milhão. Não. Por quê? Porque ele disse que ele aceita perder 1 milhão. Então, se ele está comprado em 2 milhões em ações, se em algum momento essas ações desvalorizarem 50%, ele perdeu 1 milhão. E aí ele vende a posição acionária e deixa tudo em renda fixa. Então... Essa parte aqui é o quanto ele coloca em risco. Então eu posso dizer que eu quero um multiplicador de 10 vezes? Pode. Podia comprar 10 milhões de ações. Se a bolsa de valores caísse 10%, ele perdesse 10% das ações, ele venderia tudo e botaria tudo em renda fixa. Então isso aqui é um multiplicador. Então isso aqui é um multiplicador de alavancagem de risco. E não que é uma alavancagem de pegar crédito. É uma alavancagem de risco. Eu aceito uma alavancagem de risco de duas vezes. Então, se cair 50%, eu zero a minha posição, perdi um milhão e pronto. E aí ele vai fazendo sempre esse rebalanceamento. Então, se, ele, se as ações caem, ele vende ações e compra a renda fixa. Se o mercado sobe, ele saca a renda fixa e compra mais ações. Por quê? Porque ele fica mais distante desses 9 milhões vai aumentando essa barrinha aqui, então ele aceita perder mais dinheiro, aceita tomar mais risco. Então, 2 milhões e 8 milhões. Então a carteira de ações dele, ó, ações, ele tem agora 2 milhões e de renda fixa ele tem 8 milhões. Quanto que valorizou as ações? As ações valorizaram, ó, 18%. E a renda fixa? A renda fixa valorizou 8%. Então, 18% de 2 milhões de reais aqui dá 360 mil reais. 8% de 8, de 8 milhões, né? 8 vezes 8, 64, 640 mil reais. Então, ele está tendo agora aqui ó, uma, um lucro de 1 milhão de reais. E perguntou qual o resultado da carteira: 1 milhão em 10 milhões, ele ganhou 10%. Foi isso que aconteceu. Ok? Então. É essa a pergunta que eles fizeram. Se eu fosse rebalancear a carteira, agora eu teria o quê? Eu não teria mais uma carteira de 10 milhões. Eu teria uma carteira agora de ó, 11 milhões. Aumentou a carteira. E aí, se eu mantivesse os mesmos 9 aqui, eu ia dizer que agora eu tomo um risco, não é 1 um milhão, eu tomo um risco de 2 milhões. Está vendo? Que agora aumentou. E se eu tomo um risco de 2 milhões, 2 vezes 2, não é agora aqui, ó. 2 vezes 2 agora não é mais 2 milhões. A que hora é? 4 milhões de ações. Se eu estou comprando 4 milhões de ações de 11 milhões, a minha renda fixa não é mais 8. A minha renda fixa agora é 7. Perceba que eu saquei renda fixa para comprar mais ações. Foi isso que foi feito daí. Entendeu? Então, esse é o meu detalhezinho. Eu saco de um e vou botar... No outro, aqui eu ia ter aqui ó, 8 milhões 640. Eu saquei um milhão 640 para aplicar em renda fixa porque essa diferença aqui ó aumentou. É isso que aconteceu, ok. Faz com G6 para que fazer com G6, pessoal? Você É só multiplicar, só somar ali ó. Os caras ali ó, entendeu? Vocês querem complicar os caras ali né? Então, vai para quê, né? Faz na mão, isso aqui leva 10 segundos, aí vocês não perdem o raciocínio. Vocês querem decorar botão para fazer média ponderada? Porque eu tenho 20% do patrimônio, 80% é o outro. Aí você quer fazer isso aqui e dá ruim, entendeu? Não precisa, isso é só multiplicar, só, supu, pupu, entendeu? Então, faz, tem que fazer por um G6, pessoal? Quando? Quando são quatro fluxos. E mesmo com quatro fluxos, eu ainda digo a vocês: faz na mão, pessoal, porque isso aqui na prova é mais fácil você enxergar. O cálculo e não errar. Porque quando você bota na HP, o que, que acontece? Você não enxerga o que está botando. Tudo que você colocou, você não enxerga mais. Você não tem um histórico dos botões que estão apertando. Então aí vocês erram os botões aí, aí perde a questão mesmo sabendo porque ah, alguém mandou fazer por, por, pela HP. Pode dar mão. Tá? Próximo. Um fundo de investimento indexado a um benchmark que apresentou alta volatilidade nos meses de verão, de verão e baixa volatilidade nos meses das estações do ano. Dessa forma, espera-se que o VAR, o Risk do fundo, em uma análise dos retornos dos últimos dois anos, aconteça o quê? Superestime o VAR em todas as estações, superestime o VAR nos, dos verões e subestime o VAR das demais estações, subestime o VAR das, dos verões e sub, superestime o VAR das demais estações e subestime o VAR de todas as estações. O que está acontecendo aqui, tá? Então, vamos que vamos, tá? Vou explicar para vocês. Por que que, o, por que que no mercado de tendência o CPI é bom? Porque se a bolsa tá caindo, você vai zerar a tua posição rápido. Você não vai comprar mais. No constante Mix a bolsa cai tu compra. Cai tu compra. Cai tu compra. Cai tu compra. No CPI caiu, tu vende. Então vai continuar caindo, caindo, caindo tu parou de, de, de comprar. Tu tá vendendo a tua posição. Tu, tu tem um prejuízo menor, né? Mais rapidamente, né? CPI é bom de mercado de tendência, tá? Então o que acontece, ó? Vamos fazer aqui um gráfico. Nós temos aqui, ó, as estações do ano, né? Verão. Verão, né? Bota aqui, escreve direito, né? Depois do verão, vem? Vai, Thales. Outono ou primavera? Isso aí, boa. Ó, tá sabendo, fez geografia? <laughs> Outono, depois do outono vem aquele o ime... o mês da desgraça, né? Qual que é o mês da desgraça, né? O período da desgraça é o inverno, né? Eu acho que é o inverno que é o Odeio o inverno, odeio, odeio o inverno. Tá, e depois do inverno vem a parte, né? Da primavera, né? Ó, a primavera, né? É assim. Que tá e eles falaram o seguinte, né? Ó, nos meses de verão em baixa volatilidade, nas demais estações do ano, né? já nos meses de verão é isso aqui. Então, o que aconteceu? Falou aqui que no verão, ó, ficou assim, ó: alta volatilidade, não é isso? É isso, ó, volatilidade verão e baixa volatilidade nos demais meses. E aí, nos demais meses, aconteceu isso aqui, ó, ó: exatamente esse caso aqui, ó. A partir daqui, ele começou a fazer assim, ó: maravilha? Maravilha, Toro! E o que, que isso significa? O VAR, né? Não, você tem que chamar, né, o var, o velo te risque né, o que que é isso né? E eu falei né, se fosse essa questão, aqui aqui tem duas respostas, que depende, qual que depende é o seguinte ó, na resposta normal tá, a gente vai chegar, se você errou e é flamenguista, var, marca que tu quiser, a eles vão te dar benefício <laughs> chamou o varmengo e pronto né então assim ó aí o que vai acontecer ó o var ele leva em consideração tá a probabilidade de acontecer os eventos probabilidade, probabilidade de acontecer os eventos né a volatilidade volatilidade né intervalo de confiança, que a gente vai chamar esse cara aqui e tudo mais, né? Então, que é a nossa probabilidade que eu quero que, que aconteça, tá? Mas o importante é que quanto maior a volatilidade que nós tivemos, mais eu aceito perder dinheiro. Porque o, o VAR, leva em consideração o O valor em risco. Quanto mais risco uma operação tiver, tu aceita perder mais dinheiro, né? Tu não pode me dizer o seguinte, que tu aceita perder 1% na, nas ações e tu aceita perder os mesmos 1% na renda fixa com o CDB né, de grandes bancos, Tu não quer perder dinheiro nos grandes bancos, tu não quer perder nada. Não quer perder nada. Agora em ações eu aceito a volatilidade, entendeu? Então, quanto maior a volatilidade, maior o teu VAR. Se você fosse analisar neste período aqui em azul, eu vou dizer que de repente, só, só para fazer aqui uma barrinha, como fosse da máxima para a mínima, tá? Ah, você teria isto aqui, ó. Levando impacto. Esse tamanho aqui, ó. Esse tamanho. Eu vou dizer que esse tamanho aqui foi 2. Se você fosse considerar apenas o vermelho, talvez você ia dizer que o tamanho é 8. Então eu aceitaria perder muito mais no vermelho do que no azul. Agora, se você leva em consideração os dois, você ia fazer uma média de todo esse período. E quando você fizesse essa média de todo esse período, talvez você fizesse o seguinte, ó. Você leva em consideração que você aceitaria perder 6. Ó, desse, é, essas pontas aqui. O que está que demonstrando nesse gráfico que eu acabei de mostrar para vocês? Ó? É o seguinte, ó. Quando vocês olham essa, essa coisinha aqui, vocês estão vendo que existe um tamanho que vocês estão aceitando perder muito mais, aonde não deveria aceitar tanto porque não tem tanta volatilidade assim. E aonde vocês deveriam aceitar perder mais? Vocês aceitam perder muito menos. Porque vocês estão ignorando este pedaço aqui. Então, neste pedaço aqui agora no vermelho, o que vocês estão fazendo? Vocês estão subestimando a volatilidade do vermelho, porque vocês levaram essa consideração aqui. E quando vocês estão no período do azul, vocês estão superestimando a volatilidade do azul. Consequentemente, se vocês estão superestimando a volatilidade do azul, vocês estão superestimando o VAR, que é essa questão aqui, porque o VAR no, no, existem três modelos de VAR. Não precisa saber disso, tá? Mas o VAR o clássico para vocês é esse cara aqui, ó, o VAR o VELAT aqui, né? Vocês têm o preço da carteira multiplicado pela é pela volatilidade, mas os símbolos os eu vou botar. Ah, vou botar aqui, ó. Então, se eu vou ver essa, esse cara aqui que é o desvio padrão, então em vez de fazer a minhoquinha, eu vou botar aqui, ó, desvio padrão, vezes o intervalo de confiança multiplicado pela raiz do tempo. Essa é a fórmula, né? Parece um cara que está na forca ali na última pedaço, mas é um T, né? Então essa fórmula. Então, quanto maior o tamanho da carteira, maior a volatilidade, maior o intervalo de confiança e maior o prazo, maior vai ser o VAR. Se eu deixo estático esse, essas. essas extra essas variáveis aqui tempo confiança tamanho da carteira e eu deixo somente a volatilidade o desvio padrão quanto maior a volatilidade maior o valor porque é tudo multiplicação então você levou em consideração isso aqui ó nesse pedaço aqui você subestimou e nesse pedaço que você uh, subestimou esse cara aqui que é o primeiro pedacinho aqui né então esse, essa fórmula é isso que eu desenho aqui para você aí a resposta para nós é a letra C é isso entendeu essa é a parada isso não entra na cabeça é Quanto, ó, pensa o seguinte, ó. Ó, ó, ó o Alain, vem comigo. É mais fácil ou mais difícil ganhar dinheiro em casa de aposta, Thales? Mas ganhar dinheiro. É. é mais fácil perder e mais difícil ganhar. Tá. E aí, toda vez que tu, tu ganha, tu ganha muito. E toda vez que tu perde, tu perde muito. muito. Tu não perde pouquinho, né? Não. Então, quando tu vai fazer uma casa de aposta, né? Que tu não devia fazer, né? Tu aceita perder muito? Tu aceita? Porque a volatilidade... Não, eu subestimo o VAR dos verões. Ó. Quando eu tô levando em consideração todos, todos, eu tô levando em consideração que o VAR agora vai ser assim. E ele é ser muito maior. Tá? Aí, essa entra na margem das impossíveis, né? Aí, o que acontece? Você sabe... Que você não vai perder pouquinho, você aceita perder muito, porque a volatilidade dos ganhos e das perdas são muito grandes na casa de aposta. Agora, se tu aplica num CDB, não. Então o VAR do CDB é pequenininho e o VAR das casas de aposta é muito grande. Se tu fizesse os dois VAR ao mesmo tempo, considerasse CDBs de grandes bancos e o VAR das casas de apostas, tu ia ter um VAR? Assim. E aí tu ia subestimar com este VAR em preto ali, ó. Este VAR, você fez este VAR aqui, ó. Esse é o teu VAR. Quanto leva em consideração todos. Tu tá subestimando no período vermelho e superestimando no período azul. Você tá superestimando as perdas no CDB e subestimando as perdas na, na casa de aposta. É, é, eu tô igual o Ala, errei na prova, na gravada e hoje. É isso que aconteceu. Entendeu? Então, é isso que acontece. Então, ó, você tem esse VAR aqui em preto, aqui, ó. o em azul é o CDB. Ó, vou botar aqui, ó. CDB. Grandes bancos. O vermelho, tigrinho. <laughs> tigrinho, ó, o jogo do tigrinho. Ó. Então, o que, que vai acontecer? Aqui, nesse período, quando tu tá usando aquele bar lá em preto, tu tá subestimando as perdas no vermelho. E aqui você está superestimando as perdas no azul. É isso que está acontecendo. Entendeu? É isso. Ok? É isso que aconteceu. Beleza? Pode passar. É muita lógica de probabilidade. C3/C3 C3, é carro de, de ser humano. <laughs> o Fábio tinha um C3. Fábio é que eu sou o padrinho, sou padrinho. Né? É, até hoje não, não deu o chocolate para as crianças dele lá. Tem que entregar. Ó, então vamos lá. Considera as seguintes afirmações sobre duration modificada. Tá? Mede a sensibilidade da variação do preço atual do título ou de uma carteira de, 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 em função da variação da taxa de juros. Verdade, né? Porque o que é a, a duration modificada? Ela é a duration de Macaulay dividido, né? É. U mais I, né? Que é a taxa de juros, né? Então, por que, que eles chamam de duration modificada? Porque eles modificam a duration. Olha só que facilidade, né? Viu? Né? Mas é, é verdade, isso aqui, eles modificam a duration. A duration, ela é um prazo médio ponderado dos fluxos a valor presente. Então eu tenho lá um fluxo lá, tem tal, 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 tal aí eu podia fazer qual é a data que eu ia receber a grana, se fosse tudo uma data só, pá, né? Aí eu fazia um prazo médio ponderado. Agora, quando eu pego todos aqueles fluxos que eu tenho no meio do caminho e eu trago cada um deles a valor presente e eu faço uma média ponderada, aí eu tenho a duration. Aí eu tenho como se esse dinheiro fosse tudo numa data só. Beleza. E aí, quando eles fazem esse cara aqui, ó e eles dividem por um mais a taxa de juros do período ali, o yield de que tu leva em consideração, eu tenho a duration modificada. Ele modifica. E aí eu levo esse, esse cara aqui para quê? Para mudanças, ou seja, sensibilidade. A taxa de juros. Por que, que ele acaba fazendo esse cara aqui? É o seguinte, ó. Tu só tem duration, tá? Isso é importante. Só tem duration em títulos pré-fixados. Título pós-fixado, a duration é zero, tá? é zero, tá? Aí tu comprou um cara lá, por exemplo, uma LTN, um cara só, tá? E aí esse cara aqui é de 10 anos e tá ganhando 10% ao ano. Legal. E tem uma segunda LTN, agora de 30 anos, e a é 10% também. E aí a taxa de juros desses caras aqui, ó, mudou para 12. O que acontece na prática? Tu ficou muito puto da vida, né, com isso aqui, porque tu tá deixando de ganhar 2%. E a mesma coisa aqui, porque tu tá ganhando 10, enquanto tu poderia estar tá ganhando 12. Ninguém gosta de ganhar menos. Mas qual que é a grande diferença? A diferença é que aqui são 10 anos, então tu deixaria de ganhar... 2% por ano em 10 anos deixaria de ganhar 20%. Aqui tu deixa de ganhar 2% em 30 anos, tu deixa de ganhar de 60%. Isso é um cálculo bem simples para enxergar. Só que isso tem impacto direto no valor presente do título, porque é como eles estão sendo negociados hoje. Então, qual dos dois tem maior impacto de forma negativa que você ficou mais triste? Nesse cara aqui. Por quê? porque o tamanho dele, a data dele é muito maior. Se eu fizesse isso com vários itens nas carteiras, eu ia encontrar a duration. E aí eu diria que as durations mais curtas, elas têm impactos menores, por esta mudança. Carteiras mais curtas têm uma tristeza menor, carteiras mais longas têm uma tristeza maior. O que é tristeza? É a marcação a mercado. A marcação a mercado. Então, é isso que faz a duration modificada, é esta sensibilidade, ou quanto vai variar, tá? Esse é o nosso carinha. E dois, quanto maior a duration modificada, menor o impacto do preço atual. Não, maior o impacto, né? É exatamente esse cálculo aqui, ó. A bangu que eu fiz, mas é essa ideia aqui, tá? Então, a resposta para nós, nossa letra A, beleza? Ok? Que horas estamos? Temos? Então, agora eu me atrasei. O retorno de um fundo de investimento nos últimos 12 meses foi de 17% ao ano. Nesse mesmo período, a taxa livre de risco rendeu 6, a, 6%. O retorno do mercado foi de 15% e beta do fundo foi de 1,3%. Pode-se afirmar que o alfa gerado nesse fundo foi de quanto? O que, que é o alfa? É o quanto a mais eu vou ganhar ou ganhei do retorno que eu exigi ou retorno que eu esperava baseado no devido risco, tá? Todos os retornos que a gente faz, retornos e tudo mais, tá? Eles têm uma maneira de calcular. Essa maneira a gente vai calcular pelo CAPM, tá? CAPM. Então, como é que eu calculo? A parte sem risco mais a parte com risco, o retorno que eu quero pelo risco. Beleza? Então, todo mundo parte de qualquer investimento, todo mundo parte pela parte sem risco. Quando que é a parte sem risco? 6. E quanto que é a parte com risco? Aqui eu levo em consideração o risco sistêmico. Como é que eu faço esse cara aqui pelo Beta? Aí eu faço Beta vezes prêmio de mercado. O que, que é o prêmio de mercado? É o quanto a mais o IBOVESPA está rendendo. Quanto que é o prêmio de mercado? Então, ó, quanto que o Ibovespa está rendendo? O IBOVESPA disse que foi rendeu o quanto? O retorno de mercado foi 15. 15 menos a taxa livre de risco. Quanto é a taxa livre de risco? 6. Então, o IBOVESPA, o, retorno, o prêmio por tomar o risco de Ibovespa é de 9. É isso, porque se eu fosse tomar renda fixa, eu ganhava 6. Como eu tomei bovespa eu ganhei 15. É isso que está falando, então eu ganhei 9 a mais. Esse é o prêmio por ter comprado o mercado, legal. E é isso que eu multiplico pelo beta. Quanto que é o beta desse fundo? Esse fundo é 1,3. Quanto que é o prêmio? 9. Então eu vou multiplicar aqui. Quanto é que é o retorno que eu iria exigir? 9, 9 vezes 3 dá 11,7. Isso aqui dá, oh. dá 27, 9 dá 11,7. 9,7 mais 6, mais o 6, esse cara aqui dá 17,7. Esse é o cara que dá aqui, 17,7. Então era isso que eu ia exigir para investir nesse fundo, porque ele tem um risco de 1,3. Eu teria que ter 17,7. Quanto que eu ganhei? O fundo de investimentos rendeu quanto? 17. Ou seja, o fundo de investimentos ele rendeu Menos do que eu exigiria, pelo risco de 1,3 do beta. Ele devia ter rendido no mínimo 17,7 e ele não rendeu. Ele rendeu quanto? Menos 0,70. Então, o alfa de Jensen, esse cara é menos 0,70. O alfa de Jensen é para ver o quanto. Eu fui de eficiente comparado com o risco sistêmico e ele não foi suficiente. Ele rendeu menos do que o risco que ele tomou. Ele deveria ter rendido 17,7 no mínimo. Ele rendeu menos 0,70 comparado a esse cara. Não quer dizer que ele deu prejuízo. Ele só diz que o gestor não foi eficiente. Ok? É isso. Tá? Então é a nossa letra A. É a última? Eu gostava quando eu botava os do Madimbu. Ó, o investidor está analisando os fundos de investimento W, Y, Z, doados médios referentes aos últimos dois anos. Estão apresentados abaixo. Aí ideia aqui, total tá, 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 dado, taxa livre de risco. Os fundos que apresentaram o maior prêmio por unidade de risco sistemático em ordem decrescente, ou seja, do maior para o menor, né? Do maior para o menor. O que que é? O risco sistemático, tá, pessoal? Ele é o beta, tá? Então, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer o índice de treino, que aí eu pego... O retorno menos a taxa livre de risco dividido pelo beta. É isso que eu tenho que fazer. Por que, que eu tenho que fazer esse cara aqui? Porque a taxa livre de risco, eu já estou ganhando de qualquer coisa. Já estou ganhando de qualquer coisa. Então, eu vou considerar só o retorno que eu tive a mais do que a taxa livre de risco. Eu sempre considero essa parte extra. Então, o que, que eu vou fazer? Em cada um deles, eu vou fazer esse cara aqui. Então, ó W, Y... Z, tá? Quanto que é o W? O W é 14 menos, quanto que é a taxa de risco? 2. Então esse cara dá 12. Y, 20 menos 2, dá 18. Z, 12 menos 2, 10. E agora eu divido isso aqui pelo risco. Qual que é o risco? Beta ou desvio padrão? Como ele falou risco sistêmico, eu uso beta, tá? Se eu falasse o risco total, eu usaria o desvio padrão. Então eu vou dividir pelo beta, 0,80, 18 aqui é 2 e o Z é 1, é 1, não 1, não, 1,5. Então, 12 por 0,8 dá quanto? Dá um 15, dá 15, né? 80% de 15 é 12, então dá 15. 12 dividido por 0,8. 15, acertei. Ó, tô bom. Dá 15. Ok. 18 por 2 dá 9. 10 por 1,5. É, aí deu, deu ruim, né? Deu, deu 1,667. 10 entre 1,5. 667. Toro, por que que esses números aqui estão dessa forma? E, esses, e, o, e o mais baixo é pior e o mais alto é melhor? Porque é o seguinte, ó. Aqui em cima não é retorno. É, retorno, retorno. Aqui embaixo não é risco? É, retorno dividido por risco. Quando você tivesse os mesmos riscos, você escolheria o maior retorno. Os números, eles não flutuam. Os números, eles são sempre divididos. Por qual número? O número 1. Um. Então, quando você faz essa divisão, o que você está fazendo, que Treiner e Sharpe falaram, foi o seguinte, ó, agora, eu deixei todo mundo com o mesmo risco. Qual que é o mesmo risco? Risco 1. E aí eu escolho aquele que tem o maior retorno. Quando eu tenho 12, 0,8, 18, 2, eu tenho retornos diferentes e riscos diferentes. Eu não consigo parametrizar. Agora que eu parametrizei tudo isso aqui, agora eu tenho todos esses caras no mesmo número. 15, esse é maior, este, esse. Então se eu quero do ordem decrescente, do maior para o menor, eu escolho W, Y, Z. Essa é a minha ordem aqui. Então, a resposta correta para nós aqui é a nossa letra C, C de coração, tá? Com a taxa livre de risco sendo igual para todos, faz diferença? Faz, tá? Faz. Então, considere sempre desconto esse cara aqui, tá? Pode descontar sempre, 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 tá? Então, pessoal... Essa aqui que a gente resolve aqui dessa forma, tá? Não confundo com o desvio padrão, que o desvio padrão é o Insta e dá ruim, dá ruim, ruim. Então, galera, agora aqui é a nossa aula uh, 8h35. Então, em 10 minutos, a gente vai entrar na sala do Zoom, tá? No Zoom, às as, as, as 8h45, para eu tirar dúvidas de vocês do módulo 2. Quem não está inscrito no canal, se inscreva no canal, siga as nossas redes sociais. Não esqueçam de entrar no grupo VIP, né? Não esqueçam o uh, VIP. Amanhã, quarta-feira, eu vou fazer o módulo 3 e 4, evidentes seguros, quinta fiscal de sessão, sexta-feira, uma sala fechada no Zoom comigo para falar mais sobre a mentalidade da prova. Sábado, pré-prova completo, das 2h30 às 6 da tarde, domingo, Instagram das 7h às 8h30, e, meia, e das, da 1h30 da tarde até as duas e meia da tarde. Quando que o R2 seria usado? Nunca. Para vocês, nunca, tá? O R2 nada mais é do que o quadrado do coeficiente de correlação. E aí, eu ignoro o número negativo, só vejo o número positivo e eu vejo qual é o tamanho dele, tá? Então não me interessa mais a direção, mas sim qual é a correlação de fato que eu tenho com o número. Então é isto, ok? Então nos vemos um no Zoom, se inscreva no canal. Até daqui a pouco, galera! Fechou, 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 fechou? Foi!